tarde, boa noite, fazendo valer aqui o meu máximo empenho para estar ao vivo aqui todos os dias a meio-dia 34, 1, 2, 3, 4. Quero compartilhar uma coisa com vocês agora aqui que foi forte no meu coração. Olha quem tá aqui. Deixa eu só parar aqui que eu começo a falar. Você que tá entrando aqui agora, ou então que você tá vendo agora, isso aqui faz parte de um projeto chamado Projeto 1234, um desafio que eu fiz a mim mesmo. Boa tarde, pessoal. Desafio que eu fiz a mim mesmo de todos os dias possíveis, a meio-dia 34, eu trazer uma palavra aqui de reflexão, uma palavra de desenvolvimento pessoal. Fazer isso aqui agora. Bom, deixa eu ajeitar aqui, deixa eu ver aqui, vai ser assim mesmo. Muito bom dia, boa tarde, boa noite, projeto 1234, meio-dia 34, 10 minutos de uma palavra aqui, inspirada pela Bíblia, trazendo uma reflexão daquilo que é cristão e daquilo que pode ser utilizado pela vida. Eu estava numa ligação agora e ficou... Essa palavra veio bem forte, apesar de eu já ter lido sobre isso ontem. Aliás, a leitura de ontem que me inspirou a fazer isso, aconteceu uma coisa aqui que me inspirou bem forte a falar isso com você. Lá no livro de Levítico, no capítulo 26, no começo do capítulo, vai ter um negócio assim, olha... Se vocês viverem de acordo com os meus decretos, Deus está dizendo isso, certo? Se vocês viverem de acordo com os meus decretos, lá a partir do versículo 3. E aí ele vai falar um monte de coisa boa que vai acontecer se nós vivermos de acordo com os decretos dele. É válido salientar que lá no livro de Levítico, Deus está estabelecendo algumas regras de convivência, algumas regras sociais. E aí, dentro dessas regras, ele estabeleceu também essa espécie de bonificação à obediência, certo? Até aqui tudo bem. Então, se você obedecer os meus decretos, você vai receber um monte de coisa. Está escrito lá, Levítico 26, a partir do versículo 3, você só precisa ler até o 5, lê até o 5, se você for curioso. Mas aí continua, e a partir do versículo 14, vai estar escrito assim, mas... Se vocês negarem a me obedecer, não sei se consegue ver aqui, ó, tá invertido também, mas tá aqui, ó. Mas se vocês se negarem a me obedecer, aí o que é que tem? Vem a consequência dos erros. Vem comigo aqui. Eu tô falando da Bíblia, mas eu vou já chegar para sua vida. Fica aqui que você vai entender. Mas se vocês se negarem a me obedecer, e aí vem a consequência dos erros, a consequência da desobediência. E aí Deus fala um monte de coisa do versículo 14 até o versículo 17, e no versículo 18 ele vai dizer o seguinte: e se ainda assim, pega isso aí, ó, e se ainda assim eu não conseguir obter a atenção de vocês, eu vou discipliná-los com muito mais rigor por seus pecados. Mas se ainda assim eu não obtiver a atenção de vocês, eu vou discipliná-los com muito mais rigor por seus pecados. Bom, esse é o princípio bíblico, esse é o princípio do cristão. O Espírito Santo, ele fica nos mantendo, nos tangendo para que nós não pequemos. Legal. Rondinelli, o que tem a ver isso com a vida? Consequências. Consequências. Eu falei para você que eu vinha atendendo uma ligação, caramba, a ligação tocou profundamente o meu coração, porque existe um grupo de pessoas tentando resolver uma situação para uma determinada pessoa, mas essa pessoa cometeu muitos erros, erros sequenciais, de tal forma que está difícil de resolver essa situação. E aqui, ó, eu já não estou falando mais de desobediência, porque honestamente, depois que Deus enviou Jesus, eu não acredito em um Deus que castiga. Eu não acredito. Deus enviou Jesus, o sacrifício já foi feito, mas eu acredito em um Deus que está conosco, mesmo nas consequências dos nossos erros. Tem um livro do pastor Max Lucado, que o título é Ouvindo Deus na Tormenta. E
Tem uma frase desse livro que eu nunca esqueci na vida. É como se fosse Deus falando para mim. O que é que eu preciso fazer para chamar a sua atenção? Está lá em Levítico. Eu acabei de ler. 26:18. Mas se vocês não me derem atenção. E aí eu te pergunto. O que é que precisa acontecer na tua vida para você mudar? Vamos lá. Vou falar do cristianismo. O que é que você... O que é que precisa acontecer na tua vida para você lembrar que Deus existe? O que é que precisa acontecer? É uma doença? É uma catástrofe? É uma desgraça? Mas eu também preciso falar isso para os olhos naturais, os olhos talvez de quem não crê. Será que vai ser preciso acontecer alguma coisa contigo para você cuidar da tua saúde? Será que vai ser preciso você ter um problema insustentável financeiro para você enfim lembrar que precisa cuidar das suas finanças ou que precisa trabalhar, sei lá? Será que você vai precisar perder o emprego para lembrar de trabalhar direito? É a situação, né? E Deus, ele não vai fazer isso comigo nem contigo. Quem vai fazer isso somos eu e você. E aí existe a falsa afirmação das pessoas que dizem assim: ah, eu fui demitido porque foi da vontade de Deus. Não, você foi demitido porque você não trabalhava direito. Você foi demitido porque você chegava atrasado. Você foi demitido porque você era irresponsável. Ah, o meu marido me deixou, minha esposa me deixou, tá? Eu não estou defendendo quem fez mal a você, não. Eu estou te dizendo que existe uma coisa chamada responsabilidade. E aí eu te pergunto de novo, o que é que vai ser preciso acontecer para você lembrar que Deus existe? Ou então para você lembrar que precisa mudar? Tem outra frase que eu cito muito, é do Napoleon Hill. Ele diz assim: não espere que a necessidade determine o dia que você vai mudar. Mude agora, antes que seja tarde demais. Tem um convite para te fazer nesse 1, 2, 3, 4. Dá uma olhada na tua vida. Verifica qual é o buraco que você está se metendo. Ou o buraco que você já está. E faz um favor para você. Não espera acontecer o pior. Não espera acontecer o pior para você mudar. Seja no emprego, seja nas finanças, seja na saúde, seja na família, seja na igreja, seja nas amizades, não espera acontecer o pior. E aí? E se ainda assim vocês não me derem atenção, não é Deus, tá, gente? É consequência. É consequência. Bom, eu pensei muito nisso, sobretudo por conta da ligação que eu acabei de atender. Mas queria que você pensasse também. Eu acho incrível como Deus junta essas peças. Eu li isso ontem na Bíblia, eu pensei em compartilhar e aconteceu essa história. Bom, eu estou fazendo a minha parte, tá bom? Agora chegou a vez de você fazer a sua. Então, se alguma coisa que eu falei faz sentido para você, é isso, faz isso. Seja intencional. Muito, muito intencional. Valeu. Tchau, tchau.